Festival da Juventude pela Paz. Um chamado de paz para todos os jovens do planeta. Um festival onde a unidade com toda a vida se faz presente em cada ser. Um festival onde é revelado que o amor sempre deve atuar primeiro. Expressando em cada som a voz da alma. Em cada cor, o tom da vida. Em cada oração, uma oferta à criação. Em cada sorriso, um gesto de paz. Paz, paz. Quando alguém sofre. When someone suffers on the other side of the world. When someone suffers in your country, in your city, in your neighborhood. Have you ever wondered, what can I do? War, hunger, illusion, loneliness, lack of love, ignorance, indifference. All evils begin in the spirit and can be healed in the spirit. There is something you can do, wherever you are, every day. You can pray for yourself, for me, for them, for the families, for the kingdoms of nature, for the cultures. You can pray for the nations. Prayer for peace in the nations. Mystery of the Rosary. Take the rosary in your hands. And contemplate with me the needs of the world. Unite the consciousnesses of nations so that from the spiritual universe, this union manifests itself on earth and prevents the conflicts and the wars that are being gestated all over the world. United, we pray every day for the nations, for the cultures, for the kingdoms of nature, and for the youth of the world, regardless of creed, race, or religion. We unite to the heart of the Mother of the World to cry out for peace, for forgiveness and redemption for this. Peregrinação pela Paz. Encontros ecumênicos que unem povos, culturas e nações. O poder da oração. A música que eleva. Mensagens de paz que se revelam. Em outubro, a Peregrinação pela Paz prossegue na Argentina. E no mês de novembro, chega ao sul do Brasil. Em Viedma, o Sagrado Chamado, um encontro com Cristo Jesus. Encontro com a Virgem Maria. Do Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil, encontros com o Castíssimo Coração de São José. Vigília de Oração pela Paz nas Nações. Novembro, no sul do Brasil, em Florianópolis, Maratona da Divina Misericórdia, a Maratona da Oração, Aparição da Virgem Maria. Em Camboriú, Aparição da Virgem Maria. Em Balneário Camboriú, o Sagrado Chamado, Encontros com o Castíssimo Coração de São José. Do Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil, Vigília de Oração pela Paz nas Nações. Entrada livre e gratuita em todos os eventos. Transmissões ao vivo por Misericórdia Maria TV. Campanha pela Paz. Uma missão.
de Deus para alcançarmos a redenção. São José, Pai do amor, guardião do Cristo, nosso Senhor, ora por nós, filhos de Deus, para alcançarmos a redenção. São José, everyone. Sejam todos muito bem-vindos a esse encontro com o Castíssimo Coração de São José. Very welcome everyone to this meeting with the Most Chaste Heart of Saint Joseph. Today we woke up early. Realmente é um dia muito especial. Porque realmente it's a really special day. Acompanhar ao vivo essa aparição. In which we will accompany de nosso amado live this apparition of our beloved Saint Joseph. Todos também, and we also wanted to greet everyone who is accompanying us through Mercy Mary TV, your houses, your groups of prayer, the monasteries, the communities of light. Sejam também muito bem-vindos. Sejam também muito bem-vindos. Aqui no Centro Mariano de Figueira. Aqui no Centro Mariano de Figueira. The Marian Center of Figueira. E um saludo especial and a special a Madre Maria Shimani de Montserrat, a Madre greeting to Mother Maria Shimani de Montserrat, Friar Elias del Sagrado Coração de Jesus, and also Madre Merique, que hoje nos acompanham a partir dessa transmissão. Que hoje nos acompanha dizer a todos, we wanted to tell everyone, com vocês, share it with you, que hoje o relicário do coração de São José se multiplicou. That today, the relicary of Saint Joseph has multiplied. Há alguns meses, as crianças some months ago, da comunidade em Carmo da Cachoeira, las niños de la the children de la escuela de la comunidad, from the no dia dos pais, communities, en el día de los padres, the children that study in the community school in town, they decided to make an offering to the father, Saint Joseph, and they made little reliquaries that in that moment were made of paper, and that Saint Joseph blessed
aceptou sua oferta. E pediu que diante desses pequenos relicários essas crianças orassem por todas as famílias do mundo. And that's then, so that before the little relicaries, the children would pray for all the families of the world. Because this way, Saint Joseph, through the little hearts, would be able to intercede not only for their families, but all the families. So today, children wanted to make an offering more. And they made wood relicaries. And these relicaries are here in the altar for being once again blessed by Saint Joseph. And we do not know what is going to be the new mission Saint Joseph is going to give to them. So let us pray with these relicaries in our heart. Aproveitando para também nós fazermos uma oferta por todas as famílias deste mundo. And also being able to make this offering for all the families of the world. We're going to begin our work of today watching the studies of the of the daily messages of Saint Joseph as he asked us. Hoje se chama Impulsos de Fé, Confiança e Esperança. So, the study of today is called Impulses of Faith, Trust and Hope. So, let us let these words to be impulses of faith, trust and hope for the entire planet, for the whole planet. And may watching the study be also a service, and then we'll continue our task, praying and singing, receiving the chaste heart of Saint Joseph in this here, receiving him here with work. Hoje nosso estudo começa com um impulso de fé, de confiança e de esperança. Começa com uma mensagem que dissolve nosso medo e a incerteza em nós. Vamos continuar estudando as mensagens diárias de São José, caminhando pelo mês de abril de 2016, deixando que cada uma de suas palavras ingressem em nossos corações e nos impulsionem para que sejamos a cada dia algo novo, renovados no propósito de Deus para as nossas vidas. Chegamos então no dia 16 de abril de 2016, quando nosso amado instrutor nos disse: não tenhas medo do assédio do inimigo. Seja antes consequente com a própria fé e equilibrarás o mal que a escuridão imprime no mundo, com a potência do amor de Cristo em teu coração. Não tenhas medo das ameaças que te faz o inimigo, porque tua perseverança em Cristo fará do teu destino uma vitória de Deus, não importa qual ele seja. A vida espiritual é muito misteriosa e se move com base em leis que desconhecemos, como por exemplo a cruz de Cristo, que em sua época para muitos foi compreendida como um fracasso e para Deus foi o maior triunfo de toda a sua criação. Por isso, não podemos medir nossas vitórias com base em fatos materiais ou analisando com o nosso pensamento humano comum. São José nos diz nesse trecho que o que importa é nossa perseverança em Cristo. O que importa é o que acontece em nosso mundo interior.
Se na vida vivemos aquilo que a humanidade considera como um fracasso, apenas Deus pode saber se a partir desse fracasso ele não estará construindo uma grande vitória. Então, antes de alimentar o medo e especular qual será o nosso destino, com temor, com ansiedade, por tudo o que hoje acontece no mundo, vamos primeiro fortalecer a fé dentro de nós e consolidar nossa união com Deus de uma forma simples, sem confrontar o mal ao nosso redor, mas apenas colocando nosso coração no coração do Pai, para que Ele tenha o caminho aberto para fazer de nossas vidas um triunfo seu, não importando como isso aconteça. Muitas vezes, ficamos olhando o mundo ao nosso redor e nos perguntando o que será de nós e como passaremos pelas provas que a humanidade deve passar quando nos corresponder vivê-las. Nesse pequeno trecho, que guarda grandiosas chaves, São José nos responde isso. Concentremos em fortalecer a nossa fé e em abrir caminho para a potência do amor de Cristo dentro de nós, e tudo o mais estará nas mãos daquele oleiro que realiza suas obras tão milagrosa e misteriosamente. Tudo isso se resume mais claramente no trecho seguinte, quando São José nos diz: Filho, ocupa-te em seres verdadeiro, ocupa-te em te aprofundares em tua união com o Pai, ocupa-te em cresceres rapidamente, para que sejas digno de herdar o reino de Deus no mundo. Ocupa-te em fazer da tua vida um testemunho do verdadeiro milagre de Cristo, que é a transformação das essências e a redenção das consciências. Tua proteção está na união com Deus. A vitória de Cristo em ti depende apenas de tua entrega e de tua perseverança, porque o Senhor está de braços abertos diante de teu coração e te oferece tudo para que sejas como Ele foi, para que ames como Ele amou e para que descubras a verdade sobre ti, assim como Ele descobriu em sua transfiguração. São José disse que o Senhor está de braços abertos diante de nós, nos oferecendo tudo para que amemos como Ele, para que conheçamos essa verdade que Ele conheceu, que Ele é. E poderemos dizer: mas eu não vejo isso, eu não sei onde estão esses braços abertos, eu nunca recebi essa oferta de amor. Cristo nos chama a amar como Ele, e não como nós queremos. Ele nos chama a descobrir uma verdade e não a confirmar algo que já conhecemos. A sua oferta está diante de nós todos os dias. O chamado ao amor se encontra oculto em todas as situações de nossas vidas. O amor de Cristo ama sem condições, ama o que é imperfeito e ama o que é belo. Ama os seus amigos e ama os seus inimigos. Ama mesmo com a cruz posta em suas costas. Ama quando é aclamado e ama da mesma forma quando é flagelado. Então não podemos dizer que nunca recebemos essa oferta de amar como Ele, porque a nossa vida é a própria escola do amor. Quantas vezes por dia somos chamados a perdoar, a nos superar, a servir, a compreender, a não julgar, a amar? Quantas vezes por dia sentimos o peso da vida na terra e ficamos diante de duas escolhas: reclamar ou fazer disso uma oportunidade de superação, uma oferta de amor? Podemos pensar em nós, em nosso cansaço, em nossas dificuldades, ou podemos olhar um pouco mais para cima e encontrar os braços de Cristo abertos, nos oferecendo o mesmo amor que Ele alcançou, quando, em vez de descer da cruz, Ele derramou sobre ela
até a última gota de seu sangue. Então, não é que a partir de agora ignoraremos as coisas ruins e seremos destemidos, com os olhos apenas em Deus, como se nada de mal existisse. Em um estudo anterior, vimos a diferença entre a ingenuidade e a pureza. E agora podemos compreender que ignorar o mal e ser indiferente a ele seria como estar ingênuo diante da realidade do mundo. Mas hoje vimos que também não é o caso de ficarmos temerosos nem ansiosos por não saber lidar com o mal ao nosso redor, por vivermos na constante incerteza do nosso destino. São José vem para nos entregar, através de suas instruções, o dom da sabedoria, que nos ensina a equilibrar o nosso mundo interior, que nos leva a crescer e encontrar o ponto correto que necessitamos, não apenas para o nosso processo pessoal, mas sobretudo para que sejamos dignos instrumentos de Deus e que nosso Senhor tenha aquilo que necessita para o triunfo de seu plano neste mundo, para a concretização de seu propósito. Prosseguindo então com a mensagem, São José nos diz: reconhece que o mal existe e sê vigilante, mas saibas que, sobretudo, tua atenção deve estar no triunfo do Criador e no teu esforço para que esse triunfo seja verdadeiro. Deves ter o coração puro como de uma criança, porém sábio como de um ancião. Tudo depende de onde colocarás a própria consciência. Faz como meu casto coração, diante das atrocidades do mundo e da grandeza dos mistérios celestiais, que vivia ao lado de meu filho e de minha santa esposa Maria, elegi a humildade, para que as atrocidades se convertessem pela grandeza do amor e os mistérios se revelassem na passividade do silêncio. Assim como São José em sua época, nós hoje também estamos diante dessas duas situações. Vemos como crescem as guerras, o caos, o sofrimento, o desequilíbrio humano, e ao mesmo tempo estamos ao lado de Maria Santíssima e de Nosso Senhor Jesus, que nos revelam tantos mistérios que nos elevam à verdade superior. E às vezes essas duas realidades tão opostas nos causam certa angústia, impotência. Sabemos que a vida na Terra não se encerra nas ilusões que vivemos como humanidade. E ao mesmo tempo, não sabemos como anunciar ao mundo a verdade que nos é revelada. Não podemos transformar o outro e achamos então que, em consequência, tampouco podemos transformar o mundo. Nós somos o mundo. A vida na Terra é um espelho de cada um de nós. É momento de adentrar plenamente nas leis espirituais e já não medir nossos passos por fatos materiais. Pode ser que a consequência de nossa transformação nunca nos seja conhecida, mas isso não significa que ela não exista e que não atue planetariamente. A única certeza que temos é de nossa completa ignorância e quanto nos falta para conhecer, inclusive a nós mesmos. Então façamos como São José, escolhamos a humildade para equilibrar os males deste mundo, escolhamos o silêncio para equilibrar as guerras e conflitos da Terra, e em nosso dia a dia, escolhamos os braços de Cristo, que se abrem diante de nós e nos chamam a amar como Ele. Deixamos então que as palavras de São José ecoem dentro de nós. Lembramos que hoje estudamos apenas a mensagem do dia 16 de abril de 2016 e podemos ver quantos impulsos e inspirações estão escondidos nestas palavras. E quantos outros pontos nós não estudamos, mas que podem tocar o coração e a consciência de cada um de vocês. Então terminamos hoje renovando nosso convite para ingressarem na página dos Mensageiros Divinos e buscarem ali as mensagens completas.
deixem que Deus lhes fale através do eco da voz de seus mensageiros. Bom estudo e aprofundamento espiritual a todos. A São José, vamos iniciar agora nosso trabalho de oração. United to Saint Joseph, let us begin now our work of prayer. E vamos iniciar com um novo pedido de São José. And let us begin with a new request, Saint Joseph. Que a cada dia 19, so that each, quando nos encontremos aqui para este encontro com São José, quando nos reunamos aqui para este when we gather here for this meeting, Saint Joseph, we also may pray the rosary for the salvation of the kingdoms of nature. E assim vamos completar esse pedido da Virgem Maria.
And thus we will complete that request of the Virgin Mary of praying that trilogy of prayer. So, note the vigils of prayer. We will continue praying the rosary for peace and for the children in wars and all the apparitions of the Virgin Mary. We will pray the rosary for learning, for knowing and learning how to go through times the end of cycles in nature. Day 19, we'll pray the rosary for the salvation of kingdoms of nature. So let us begin with the sign of the cross, in the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. 10. Pelo dom da piedade que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino mineral. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Pelo dom da compaixão que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino vegetal. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor, tende misericórdia do reino animal. Pelo dom da paz que brota do coração de Deus, Senhor,
tende misericórdia do reino animal, pelo dom da paz que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino animal, pelo dom da paz que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino animal, pelo dom da paz que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino animal, pelo dom da paz que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino animal, pelo dom da paz que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino animal, pelo dom da paz que brota do coração de Deus. Senhor, tende misericórdia do reino animal. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Pelo dom da infinita graça que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade do reino humano. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Pelo dom da redenção que brota do coração de Deus, Senhor, tende piedade e misericórdia do reino elemental. Amém. Pela infinita misericórdia que brota dos corações de Jesus, de Maria e de São José, Pai, oferecemos-te nossas vidas em sinal de conversão. Amém. Sim.
abre-se o céu e toca o chão, a graça que provém do coração de Deus. Pronuncia-se sua voz, a voz e eco destes mensageiros seus. São José, vasto coração, auxilia a humanidade a retornar a Deus. São José, vasto coração, ensina-nos a consagrar a vida ao Pai. São José, vasto coração, ilumina o caminho que nos leva a expressar a vontade divina. Instrumentos. Abre-se o céu e toca o chão, a graça que provém do coração de Deus. Pronuncia-se sua voz, na voz e eco destes mensageiros seus. São José, vasto coração, auxilia a humanidade a retornar a Deus. São José, vasto coração, ensina-nos a consagrar a vida ao Pai. São José, vasto coração, ilumina o caminho que nos leva a expressar a vontade divina. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a paz. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a luz. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a paz. São José, casto coração, auxilia a humanidade a retornar a Deus. São José, casto coração, ensina-nos a consagrar a vida ao Pai. São José, casto coração, ilumina o caminho que nos leva a expressar a vontade divina. Nos corações dos homens a paz. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a luz. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a fé. Coração da luz,
nascer nos corações dos homens a paz. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a luz. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a fé. Desce sobre a terra a luz divina e faz nascer nos corações dos homens a nova vida. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. 7. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo, por toda a eternidade. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. 10.
venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo,
auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. 10. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Tierra, a chamada, escuchamos tu clamor. Desde lo alto de los cerros, imploramos tu perdón. Ofrecemos nuestro canto, que se une con unión a la hermandad, que enciende la estrella sublime en nuestro interior. Servidores, misioneros, convocados por el amor, son los soles y sentidos por el caso corazón. Tu divino amor nos guía hacia el Padre Celestial, caminando al infinito a la familia universal. Madre Tierra, Madre Tierra, a llamada escuchamos tu clamor desde lo alto. Imploramos tu perdón, ofrecemos nuestro canto, que se une con tu amada hermana, que enciende la estrella sublime en nuestro interior. Servidores, misioneros, convocados por el plan, son los soles encendidos por el caso corazón. Tu divino amor nos guía a ser padres celestial, caminando al infinito a la familia universal. San José, San José, que tu espíritu humilde San José instruya a la humanidad, que se abran las puertas del cielo y se cubre la tierra el plano original. San José, que tu espíritu humilde instruya a la humanidad, que se abran las puertas del cielo y se cubre la tierra el plano original. Instrumentos. Madre Tierra,
interior. Servidores, prisioneiros, convocados por el plan, son los soles encendidos por el casto corazón. Tu divino amor nos guía a ser Padre Celestial, caminando al infinito, a la familia universal. San José, que es espíritu militar, y su palabra animal, que se abra la del cielo y se cumple la tierra cuando llegue ya. San José, que tu espíritu vive y suya a la humanidad, que se abran las puertas del cielo y se cumple la tierra cuando llegue ya. San José, que tu espíritu vive y suya a la humanidad, que se abran las puertas del cielo y se cumple la tierra cuando llegue ya. San José, que tu espíritu vive y suya que se abra las puertas del cielo y se cumple la tierra. Escucha a ver, San José. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José,
obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São
obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Última. Venerável e castíssimo coração de São José, obreiro e servo fiel do Pai Altíssimo, auxilia a humanidade para que ela seja redimida pela graça misericordiosa de Cristo, Rei do Universo. Amém. Ó humilde e casto coração de São José, reflete em nossa vida teu espírito serviçal de amor. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. 7. Ó amado mediador e intercessor São José, pede por nós perante Cristo por toda a eternidade. Amém. Senhor, meu verdadeiro tesouro encontra-se no vazio de tudo, porque teu espírito bondoso me preencherá de bens divinos, que meus pés não se cansem de caminhar e de abandonar o passado, que tua luz suprema derrame as graças celestiais de que meu coração necessita. Sabe o Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, hoje me abandono em ti e confio minha pequeníssima vida à tua grandiosa vontade, porque em teu eterno reino viverei para sempre. Amém. Com tua luz.
corações do mundo, corações do mundo, com teu poder, desperta os missionários do amor. Teus companheiros, discípulos de tua instrução, que a graça de Deus esteja em suas vidas. May the grace of God be in your lives. Que o Espírito Santo habite em seus corações. May the Holy Spirit abide in your hearts. Abide your hearts. Hoje venho, filhos. Today I come, children. Não apenas para dar minha bênção a esta comunidade. Not only for giving my blessing to this community, este centro mariano, to this Marian Center, ou mesmo a esta nação, or even to this nation. Venho para fortalecer seus espíritos. I come to strengthen your spirits. Como os espíritos de cada ser humano, as the spirits of each human being, como a consciência dos reinos da natureza, como a consciência de los reinos de la naturaleza, and also the consciousness of para the que dessa forma kingdoms of nature, juntos, para que desta so forma that thus you may be prepared para carregar com a cruz destes tempos, para for carrying com a cruz the cross tempos. Of these times. Às vezes insisto. Sometimes I insist. Em lhes dizer certas coisas. In telling you certain things. Porque muitos ainda não compreenderam. Porque because many have not yet comprehended the urgency of these times. Vivem como se suas vidas fossem permanecer iguais. Vivem como se suas vidas they live as if their lives will remain the same. Como se seus planos, como se if their plans fossem se cumprir, their plans, a cumprir, as if their plans will be fulfilled, exatamente da forma como just the way they expect it to happen. Mas hoje, filhos, but today, children, abre diante de seus olhos e de seus corações. I open before your eyes and hearts as portas para o céu, as portas the doors para to heaven, celestial de Cristo, para a igreja, to the celestial church of para Christ, altar supremo de seu Pai Criador, para altar to the supreme Pai Criador, altar para que coloquem ali
para que coloque so that you may place there your aims and aspirations and receive from him o plano, el plan, plan que deverá se cumprir nestes tempos, que deverá cumprir-se en estos that must tempos. Be fulfilled in these times. Venho uma e outra vez. Vengo una y otra vez elevar suas consciências, a elevar suas consciências a uma realidade superior, to a uma lift your consciousness superior. To a higher reality. Para que dessa forma, para que de esta forma, so that in this way, adultos na vida espiritual, como adultos as adults in spiritual life, puedan estar con su conciencia, you may be with your consciousness in all that is real, na verdade de Deus, in the truth of God, que já conhecem, that you already know, mas que muitas vezes não vivem, but many times you do not live it. Se não buscam a realidade superior que if you do not see não buscam a realidade superior the higher que rodeia, reality que se that matéria, surrounds you e que se and that is hidden na vida humana, matter in, la vida humana, in human life, como poderão amá-la, how como poderá will amá-la? You be able to love it? Eu vivi na terra. I live on earth. Fui um ser humano como cada de vocês. I was a human being as anyone. E muitas vezes duvidei da grandeza de Deus. And many times I had doubts about the greatness of God, because it was unknown to me. Mas eu sabia que a vida não começava nem terminava neste mundo. But I knew that life didn't begin or end in this planet, this world, because I felt this in my heart. Quando conheci Maria Santíssima, when I met o mistério de Deus, Most revelou, Holy Virgin, the mystery of God was revealed diante de meus olhos, before my eyes, em seu ventre, em seu in her womb, através de meu filho, através de meu hijo, by means of my son. E depois de duvidar, e depois de duvidar, and after doubt, me rendi. I surrendered myself. Entreguei ao Pai minha condição humana. Entreguei ao Padre. I surrendered my human condition to the Father. Para que ele cumprisse em mim sua vontade. So that he para could que ele fulfill in me his will. E nunca me arrependi. E nunca me arrependi. And I never regretted porque it. O amor de Deus. Porque o amor because de Deus the love começou of God a transbordar em meu casto coração. Começou a transbordar em meu casto coração. E toda a grandeza que began overflowing in my heart, pouco, and all the greatness that was being manifested before me infinito, seemed little because his love was infinite and his truth também era infinita, também era was also infinite. Sabia que nada do que podia estar diante dos meus olhos, I knew that nothing that limitava could be before my eyes limitava la limited the creation of God. Eu poderia ver uma só célula, poderia haver uma sola célula de seu corpo celestial, de seu corpo cell of this celestial body, de suas esferas sublimes, sublime spheres descendiam à terra. But in that moment, ascended to earth para nos revelar sua existência, para revelarnos reveal us to us his existence. I tell you all this porque sei que muitos ainda duvidam, because I know that many still doubt de uma realidade superior, de uma realidade superior, about de uma existência sublime, a higher de uma existência reality, sublime, a sublime existence mundo, que palpita en este mundo como no céu, como en el cielo, that palpitate in this world as in heaven. Se renderem à verdade, if you surrender yourselves to the truth, e amassem de coração, e la abraçassem de coração,
poderiam descobrir filhos. You would be able to discover children as I did. Que a vida na terra, que la vida na tierra, that life on earth, que la vida na tierra. Alguém pode trazer água? Can someone bring water? Que la vida en la tierra, that life on earth, não é a única realidade que existe. It's not the only reality that exists. Para chegar ao céu, para chegar ao cielo, basta estar com o coração em Deus. Basta estar con el corazón en Dios. Reach in the heavens. Basta rendirse. Basta rendirse. Place your hearts in God. Just need to surrender yourself. Humana, surrender your own human condition. Y no limitar la obra divina en el interior. Limit y no limitar la propia divine obra work en el interior. In your inner being. Sei que muitos me escutam. I know that many me ogen, listen e não me compreendem, to não me and do not comprehend me. Verdade, porque because in truth, não querem me escutar. Não querem escutar. They don't want to listen. Porque não querem acreditar que é simples. They don't want to believe it is simple. Transformar esta vida na terra. To transform this life on earth. Transformar a condição humana. To transform human condition. Estabelecer neste mundo. E estabelecer establish in this world. Los planes plans of God. Porque se compreendessem que é simples. Because if you comprehended that it is simple, you would have to surrender your own plans, your own life, and your own heart before the Father. Heaven is descending to earth. Para que a realidade já não seja um mistério. So that the reality may no longer be a mystery. Para que a verdade já não esteja oculta. So that the truth may not be hidden. As estrelas que envolvem a terra. The stars that envolve the earth. Se revelarão. Will be revealed. Como uma vida tão sublime, como a vida tão sublime. As life, but so sublime. E tão perfeita, and so perfect. Verão diante de seus olhos, verão. You will see before your eyes. A revelação da própria ignorância, the revelation of your own ignorance. A ciência humana perderá o seu sentido. The human science will lose its sense. A ciência humana perderá o seu sentido. La ciencia humana. Human science will lose its sense. E todo conhecimento, and all the knowledge adquirido ao longo dos séculos, acquired throughout centuries, se tornará pequeno, will become small. Verão como até hoje. You will see as until today you were children. No jardim de infância desta terra. En el jardín de infantes de esta tierra. E ainda assim. Y aún así. In the kindergarten of this earth. Portaron en su interior. But still you. El mayor tesoro de esta creación. You had in your interior. Greatest treasure of this creation.
lhes digo essas coisas. I tell you these things. Para que ali coloquem sua esperança. So that you may place your hope. Quando tudo começar. Quando tudo começar. Que não sintam. Que não sintam. May you not. Que não sabem o que fazer. Que não sabem. May you not feel that you do not know what to do. If in the last years we taught you all this. Coloquem seus corações em Deus. Place your hearts in God. E na verdade divina. E na verdade divina. And in the divine truth. Place your hope em sua origem celestial. In your celestial origin. Coloque em sua fé. Place your faith. No que verdadeiramente são. In what you truly are. Porque seus corpos poderão passar. Porque seus corpos poderão passar. Mas a verdade que habita em seu interior permanecerá. Pero la verdad que habita en su interior permanecerá. Your interior will remain. Ocupem seu tempo. Occupy your time. E sua atenção. And your attention. Em aprender a amar. In learning how to love. E servir. And serve. Não por vocês. Não por ustedes, not for yourselves, mas por infinita, but for an infinite creation que aguarda a multiplicação do amor, that awaits the multiplication aguarda, of love, que aguarda a multiplicação do amor, la multiplicación del amor em suas essências, in of love, in your essences. Se dispõe o seu coração ao amor. Se dispõe em seu coração ao amor. You dispose tudo quanto possamos revelar, to love. Todo quanto everything that we may reveal to you will be simple. Por isso eu venho. That is why I come. Para impulsioná-los simplesmente. Para impulsar or simply impulsing you a aprender a amar, a amar o desconhecido, to love, a amar lo desconhecido, to love the unknown e la verdade, and the truth. Venho depositar em seus corações, I come to deposit in your hearts a humildade de meu casto coração, the humility of my chaste para que nestes tempos de revelações, para que nestes tempos so that in these times of revelations, dúvida, you may dissipate na certeza doubt, de sua ignorância, in the certainty of your ignorance, na certeza de que Deus infinito, in the certainty de Deus infinito, that an infinite God habita el cosmos, abides cosmos como la tierra, as earth, e ainda não se revelou aos homens, and se revelou a los and has not yet revealed himself to men. A verdade de Deus não está completa. The truth of God is not complete. Em nenhum livro sagrado. Em nenhum livro sagrado. It's not ela não foi revelada. In any sacred book. Ela não foi revelada. It has not been revealed humano, to any human being. O Filho de Deus. The Son. O Filho de Deus. Foi a verdade viva. Was the living truth. E apesar de que ele esteve na terra, e apesar de que ele estuvo na tierra, em um corpo humano, in un cuerpo humano, não se revelou completamente ao mundo, não se revelou completamente ao mundo, porque não o compreenderam, porque não o compreenderam, e não poderiam compreender, reveal himself entirely because you couldn't understand. Sua verdade será revelada em seu retorno ao mundo, sua verdade será revelada em seu retorno ao mundo. In his return. And his second coming to the world. Porque neste momento, porque neste momento, that time, that moment, será a última oportunidade, it will be será a última oportunidade de que a humanidade se renda,
de que la humanidad se rinda al verdadero propósito de su existencia, al verdadero propósito de su existencia, y los velos caerán de sus ojos, y los muros que hoy los separan. E os muros que nos separam de uma vida superior deixarão de existir, e a realidade que hoje está invisível, será visível, e os instrumentos de Deus, suas ferramentas divinas, divine instruments, as the mirrors of your hearts, serán palpables, will be já não tocarão o que é invisível, you will no longer touch what is invisible, but you will be able to feel. Touch. E unir-se, unite à verdade suprema, à la verdade suprema. Supreme truth. Hoje estão na escola da fé. Today you're in the school of faith. Porque devem seguir adiante. Porque devem seguir adiante. Apesar de todo conflito e incompreensão. These conflicts, children, do not come from God, mas de suas resistências but from your human resistances. Reconciliem-se com o Pai. Reconcile yourselves with Father and with his divine messengers, clamando a ele, claiming to him, que lhes ensine a render as suas resistências, que that he may teach you to surrender your resistances e conhecer a si mesmos, and get to know yourselves antes de tudo, antes de todo. Before everything. Hoje lhes falo todas essas coisas. I tell you all these things. Porque com a verdade impressa em seu interior. Porque com a verdade impressa em seu interior. In your devem defender a própria fé. You must defend your own fé. Primeiro de si mesmos. Primeiro de si mesmos. Defend it first from yourselves. Del mundo. And then from the world. Porque a purificação do planeta. Porque a purificação do planeta. Moverá a fé de muitos homens. Moverá a fé de muitos homens. Tremble will move the faith of many. Ele trará dúvidas. And will bring to you doubts about the existence of God, because you will not comprehend His justice, because you didn't want to know yourselves, para saber que estavam equivocados, e que nunca clamaram por misericórdia, wrong, e que nunca clamaram por misericórdia, para serem merecedores dela. Para ser merecedores de ella. Creyeron que el mundo terminará. Creyeron que el mundo terminará. Que la tierra dejará de existir. Que la tierra dejará de existir. Mas eso no es verdad. Not exist anymore, but this is not true. Se mantém o seu coração em Deus. Se mantém o seu coração em Deus. As nações estremecerão. As nações estremecerão. Nations will tremble and a esperança começará a desaparecer. Seem to be gone. Mas depois que tudo acontece, is unleashed, e que fortaleçam sua fé, e que fortaleçam sua fé, strengthen your faith, o céu voltará a se abrir. El cielo volverá a abrirse. Amen, open itself. Através da porta de seus corações. Através da porta de seus corações.
of your hearts. Vivo retornará ao mundo. And the living God will retornará ao mundo para estabelecer com os seus companheiros, for establishing with his companions uma nova vida, a new life. Aquela que esteve aqui desde o princípio. Which was here since the beginning. Sejam guardiões deste solo sagrado. Be guardians of sacred land, sacred soil. Para que aqui, so that here, o Criador encontre uma semente. El Creador encuentre una semilla para manifestar un nuevo, para manifestar lo nuevo, to manifest su verdadero new, propósito, su verdadero propósito, true purpose. Olhem para o mundo, miren para el mundo, look at the world, que o que lhes falo não é uma utopia, and comprehend que lo que les hablo no es una utopía, it's not an utopia. Tudo já começou. Tudo já começou. Everything has already begun. Por isso dentro de vocês. Por isso dentro that's de why vocês. O amor está mais fortalecido do que nunca. Love must be. Estar mais fortalecido que nunca. A unidade entre os seus corações. La unidad entre strengthen seus corações the unity. Deve estar mais fortalecida your hearts must be deve very estar mais fortalecida strengthened. Do que nunca. Vençam-se. Vençam a necessidade de se sobressair. Vençam a necessidade de sobressair. Em relação aos seus irmãos. Em relação a seus irmãos. Vençam a necessidade de viver o poder. Overcome the need. Vençam a necessidade de viver o poder. Of living e apenas manifestem na terra. And only e solo manifestem manifest o poder de Deus. The power of God que não se constrói com a destruição that is not built que não se construye con la destrucción del próximo, mas com a unidade entre irmãos, God, mas com a unidade but with the unity irmãos, among brothers and sisters, amor, with love and comprehension. Sintam em seus corações essa necessidade. Feel in your hearts this need de amar, loving, de ser indiferentes, de ser indiferentes, porque pode chegar um dia, porque pode chegar um dia, já não terão a oportunidade, which you will have no longer the opportunity to do, vivam cada dia to do so, como se fosse o último, live each day as if it was the last one. Como se neste mesmo as if, dia, como on that se very same dia, day, seu Senhor retornasse à terra, your Lord will return to para olhar em seus olhos, para mirar em seus olhos, e lhes perguntar, e perguntar-lhes, onde estão os dons, onde estão where os dons que ele lhes entregou, que ele lhes entregou, e o que fizeram com tantas graças, que fizeram com tantas graças, and what did you do with so many graces, que ele derramou ao mundo, através de suas chagas, através de suas chagas. Isso é o que eu lhes quero dizer hoje. This is what I want to tell you today. Para que reflitam. Para que reflexionem. So that you may meditem de coração. Meditem de coração. E se decidam. E se decidam. And decide themselves. A ser instruments of God. Tenha a minha bênção para isso. You have my blessing to do. So.
Neste pequeno relicário, in this little reliquary, cabe o meu casto coração. Cabe meu casto coração. There is my heart. Porque aprendi com Deus. Because aprendi com I Deus learned a fazer-me pequeno. How to make me small. Por amor aos seres humanos. Por amor aos seres humanos. E ao propósito human divino. Beings. E ao propósito divino. And a divine purpose. Que diante dele, que delante may before não it, as crianças, not only os children may, mas também suas famílias, pero também suas famílias, their families. Orem por uma nova vida, orem por uma nova new life, por uma nova humanidade, por uma nova new humanity, para que as virtudes de meu casto coração, so that the virtues of my chaste heart cheguem a cada coração humano. May God to each human heart. Pray for the kingdoms of nature, pelos elementos, for the elements, e pela consciência do planeta, e por la and for the consciousness of the planet, so that they, a humanidade, para que so that they may not give up la humanidade. Orem com sinceridade. And supporting humanity, and sustaining humanity. Pray with sincerity, not only for your friends, but for those pelos que duermen, pelos que se tornam inimigos, asleep, que se tornam inimigos, those who become enemies, del coração humano, human heart, suas incompreensões, by their incomprehensions, por by their ignorance, por conhecer a Deus e por seu not, amor. Por não conhecer not knowing God and His love. Hoje coloco uma parte de meu coração. Today I place piece of my heart in each one of these little reliquaries. Ainda que sei, even though I know, a graça que hoje lhes concedo, que jamais you will never comprehend the grace I give to you, I grant you. Através deste relicário, protegerei o coração das crianças. I will protegerei o coração de los niños. The hearts of children. Para que não percam a vontade de estar na terra. Para que não percam a vontade de estar na terra. Not, so that they may compreendam not lose e compreendam the will of being on earth and may comprehend why they vinieron al mundo en este tiempo, to the world in this time. Que os pais, que sus padres, may the parents filhos, sepan enseñar know sus how hijos, to teach. Que apesar de que as provas acontecem no mundo, que apesar de que as provas sucedem no mundo, e o caos parece se instalar, and chaos seems o caos parece instalar-se, establishing in the world, esos pequeños corazones vieron al planeta, these little hearts vinieron al planeta, came to the planet para instituir una nueva vida, or instituting una nueva new life, onde o amor triunfe, where love amor triunfe, may triumph, y a fe, and la faith fe seja una realidad, may be a reality. Baltazar.
Consagro estes elementos. I consecrate these elements. Pela memória de meu filho. Por la memoria de mi hijo. The remembrance of my son. And for the grace he granted me. De ser pai. Of being sacerdote and priest para esta terra, for this earth. Hoje o céu, today, já está manifestado entre vocês. Is already manifested among you. Divinas, e as bendições divinas, divine blessings, elementos, elements, dos homens, como os corações dos homens, sinta os anjos da presença. Feel the angels of presence transubstanciando esta matéria, transubstantiating this matter, portando em si, bearing in them, mãos, in the radiation of their hands, sangue, the blood, e o corpo de Cristo, and body, que são eternos, that are eternal, in eterna entrega, in eternal surrendering, and eternal sacrifice. Para que cada ser, so that each being comungue com ele, que comungue that may commune with it, fortaleça a própria fé, may strengthen a própria fé, e receba uma nova oportunidade, and receive a new opportunity, de tornarem Cristos do novo tempo, of becoming Christ of the new time. Como meu filho, as my son, hoje reparto este pão. Hoy reparto este pan. Today I share e digo a todos, e les digo a and todos que comam dele, everyone that you may commune with it, glorificado de Cristo, porque yes, this is the glorified body of Christ, forma, and in the forma, same way, reparto este vinho, I share this wine. Para os seus corações, para, para que seja a nova genética da humanidade, so that you may be the new aquela que Deus pensou desde o princípio, aquela que Deus pensou desde o princípio, que se manifestou no sangue de Cristo, in the beginning, and manifested, para que was manifested in the blood of Christ, dele, so that you may drink from it, e se transforme, e se transforme, may transform yourselves, seu Senhor. In a living imitation of your Lord, o sangue de Cristo, so that the body and blood of Christ atue verdadeiramente may, de vocês, may truly act within you, so within you, you may say yes, e deixar que ele atue, e deixar que and let it não apenas de uma forma milagrosa, so not just in a miraculously and unknown way, se manifeste, sino que sua atuação se manifeste, also that de sua vontade, its work may manifest persistência, through your will and persistence, um passo em direção ao Pai, porque because when you give step towards the Father, vocês, his hands e ele pode alçá-los, extended to you, aquilo que espera de cada de seus filhos, aquilo que espera and de he may filhos, get everything he vamos hopes juntos orar ao Senhor, his children, juntos orar let ao us together Senhor, pray para the que Lord, sua bênção, so that his blessing hoje siga além deste lugar, may today go beyond this place, touch the soil of this nation and of this nation, that its people may not lose the hope of manifesting a new life, seeing this new life. Pai nosso, so, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Com isto os abençoo. Com isto os bendigo. With this, I bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Que sigam em paz. Que sigam em paz. Be in peace. Palavras. And do not forget my words. I thank you.
Água benta. Holy water. Incenso. Incense. Vamos cantar a música do Relicário de São José. Let's sing the song of the Relicário de São José. Sagrado relicário do castíssimo coração de São José, ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José, ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José, ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Juntos aos anjos do céu, por tua santidade, humildade e serviço, relicário do castíssimo coração de São José, ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José, ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José, ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Desperta-nos ao amor e ao serviço incondicional. Humilde ponte de comunicação com Deus, sagrado relicário, sagrado relicário, sagrado relicário. Honramos-te, honramos-te. These words of our beloved Saint Joseph, elas prossigam ressoando dentro de nós. Let them queremos convidar sound now e queremos invitar a todos. And we wanted to invite everyone que amanhã tomorrow estejamos reunidos novamente. And estejamos reunidos novamente.
para o sagrado chamado, para el sagrado llamado, esse encontro com Cristo Jesus, this meeting with Cristo Christ Jesus, que acontecerá na Argentina, e será transmitido por Misericórdia Maria TV, e no dia 21, o encontro de todos os jovens, no festival da Juventude pela Paz, que também será transmitido, ao vivo a partir de São Paulo, a partir de São Paulo, e todos também estão convidados a participar. Gratidão a todos. Graças a todos. E vamos agradecer a São José. Graças, São José, por quanto nos dás. Thank you, Saint Joseph, for all that you give us. Peregrinação pela Paz. Encontros ecumênicos que unem povos, culturas e nações. O poder da oração. A música que eleva. Mensagens de paz que se revelam. Em outubro, a Peregrinação pela Paz prossegue na Argentina. E no mês de novembro, chega ao sul do Brasil. Em Viedma, o Sagrado Chamado, um encontro com Cristo Jesus. Encontro com a Virgem Maria. Do Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil, encontros com o Castíssimo Coração de São José. Vigília de oração pela paz nas nações. Novembro, no sul do Brasil, em Florianópolis, Maratona da Divina Misericórdia, a Maratona da Oração. Aparição da Virgem Maria. Em Camboriú, Aparição da Virgem Maria. Em Balneário Camboriú, o Sagrado Chamado. Encontros com o Castíssimo Coração de São José. Do Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil, Vigília de Oração pela Paz nas Nações. Entrada livre e gratuita em todos os eventos. Transmissões ao vivo por Misericórdia Maria TV. Campanha pela Paz. Uma missão divina. Um só coração. Festival da Juventude pela Paz. Um chamado de paz para todos os jovens do planeta. Um festival onde a unidade com toda a vida se faz presente em cada ser. Um festival onde é revelado que o amor sempre deve atuar primeiro. Expressando em cada som a voz da alma. Em cada cor, o tom da vida. Em cada oração, uma oferta à criação. Em cada sorriso, um gesto de paz. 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 Paz.